mama. O prato que se come quick, não se faz take away, então come quick. Quick, tudo bem, tudo vai. Esqueletos que enterramos por trás do spotlights. Ai. Olá, meus amigos, sejam bem-vindos à segunda edição do Memórias da Fama, este programa que tem como principal objetivo trazer à ribalta figuras públicas, músicos concretamente, que por algum motivo sumiram das câmaras, deixaram de lançar, deixaram de entrar em estúdio por motivos que nós desconhecemos. E para hoje trazemos um rapper que dispensa qualquer tipo de apresentações e chama-se Iwan. Yeah, I won. The one and only flow retro, tipo Jordan 3. Minhas barras não têm prazo, não são de leite. I run my name in a novice game, tipo NBA. Dou um cross nos gajos e saio tipo Bill Maher. Snapback fitted, hashtag realist. Tenho mais swag que o skinny jeans dos teus niggas. Sou um black rapper com atitude, I gotta get it. I won't stop. Rap de 90, I'm gon' kick it, ser bom. É nossa cena and we on. Estamos na mesma desde DJ. Só colocamos pratos na mesa and we gone. Nós não queremos saber se tu concordas. Daqui a anos vais tentar fazer new nine songs, man. Hip hop aquela paz é que leva a todos de volta. E aos times de Big Pack, tudo por amor à camisola. Manda tech, mané. Iwan, seja bem-vindo ao Memórias da Fama. Thank you. Como é que te sentes? Epa, good. Nós estamos bem, queremos agradecer imenso pela tua disponibilidade. Foi uma das entrevistas, não diria fáceis de marcar, mas porque a persistência reina no nosso canal, conseguimos estar aqui contigo depois de muito tempo sem te ver nas telas, só nas redes sociais, concretamente o Instagram, porque, pelo que vejo, abandonou um pouco também o Facebook. É, pois. Exato. Aiwan, o que é feito de ti atualmente? Right now, eu sou doméstico, cuido das minhas crianças. Exato. Mas também trabalho, né? Como forma de introdução, quem não conhece Aiwan é para mim um dos melhores rappers que este país já conheceu. Fez parte da New Nine, neste grupo que era também composto pelo Crystal, que também dispensa qualquer tipo de apresentações. E nesta simbiose, nesse casamento, nasceu um grande álbum também, um trabalho discográfico intitulado Venus vs Mars. Pois. Estou certo? Pois. Exato. Aiwan, por que é que sumiu tanto das telas? O que é que te ocupa tanto? Queremos saber se há alguma coisa na cozinha, podemos ficar à espera de algum lançamento assim em forma de surpresa, a solo ou também com a tua dupla, tua antiga dupla. Pois, inicialmente, bom, primeiro, desapareci das telas como tal, não é o que aconteceu. A única coisa que aconteceu é que as prioridades mudaram. Anteriormente, na altura, a hip hop era prioridade para mim e para nós. Mas neste momento nós temos um bocadinho de tempo para as pessoas ocuparem e fazer outras coisas que têm que fazer. Mas também estamos a acompanhar por detrás o que está acontecendo no mercado e tem que estar a ver. Que o mercado não parou, sobretudo na área de hip hop, e desenvolveu bastante. Neste momento não tenho algo específico para lançar. Confesso que temos muitas coisas behind the scenes, como coisas gravadas, assim como álbuns já prontos, mas precisamos também nos adaptar ao mercado novo. Sabemos que a cultura hip hop, a cultura moçambicana mudou bastante ultimamente. A introdução das redes sociais também influenciou muito. Como é que tem feito a gestão da pressão dos teus fãs? É uma boa pergunta, essa pergunta é interessante. Não é fácil e eu sendo um também fazedor de música, mas também fã de outros artistas, sinto-me muito, muito triste quando não consigo ouvir coisas novas das pessoas que eu gosto, sobretudo aqueles que tenho mesmo vontade de ouvir. Não é fácil, mas acima de tudo, o que a gente tem que tentar fazer é criar condições para que traçamos qualidade. Exato. Não temos que lançar só porque as pessoas pedem, lançar porque o mercado exige, mas também porque a qualidade tem que ser necessária. E para fazer coisa com qualidade é preciso tempo. Então temos que nos dar tempo para o fazer. Porque, infelizmente, conforme eu disse no início, não é a prioridade, tanto para mim como para
Como eu estava dizendo na minha introdução, Venus S. Mars foi o último trabalho que lançou em grupo, né, com a sua dupla, o Crystal. Não sei o que é feito de Crystal atualmente, quero saber como é que tem sido a vossa relação. Eu estive a visitar o Instagram do Crystal e vi que desejou-te feliz aniversário há bem pouco tempo. E também vi o teu Instagram, também desejaste, quer dizer que ainda há uma sintonia, ainda há uma conexão entre vós. Qual tem sido a agenda das vossas conversas? Continua sendo a música em dupla ou a solo? O que é que vem aí? Será que perdeu-se mais uma dupla, uma grande dupla? O que eu mais gostava, desculpa te cortar, é aquele jogo que vocês faziam de alternar as entradas. E depois vi isso com Alan e Jones, por exemplo. A primeira vez que eu ouvi aqui em Moçambique, particularmente, foi com vocês os dois. Como tem sido isso? É assim, primeiro é dizer que Crystal não é um parceiro de música, mas ele é um irmão comigo. Ainda ontem estivemos juntos a jogar FIFA até às tantas, até à noite. E temos uma relação não só de amizade, mas de irmandade. Ele vive perto da minha casa, nós casamos no mesmo mês, nós partilhamos as mesmas conquistas e sempre nos ajudamos. Então, eu e Crystal é para além da música, não é? Vivemos mesmo muito close. Ele só não veio aqui hoje porque estava cansado, porque ficamos até tarde ontem. Seria um prazer tê-lo aqui no set de gravações. Se calhar farei a entrevista aos dois ao mesmo tempo. Exato, terias essa sorte. Mas infelizmente eu estava a descansar. Mas para dizer que a nossa relação, e é o que acho que é o que cria a melhor sintonia possível, é que a nossa relação vai para além da música. Exato, exato. Se te lembras quando o 9MM surgiu, aliás, quando a New Nine surgiu, que foi uma junção entre Technic e K9, decidiram criar, decidiram desenvolver os mais youngins do grupo. Eu e Crystal estivemos à frente e fizemos o grupo andar, mas depois, por algum motivo, acho que era mais para a pressão do próprio mercado, Crystal assinou para Same Blood, eu também fiz o projeto solo, fiz Illusion, Crystal também fez Voo 89, que as duas tapes deram-se bem. Exato. E depois criou essa fusão do Venus vs Mars. Mas nós sempre tivemos em constante contacto e acredito eu que é o que nos faz puxar no sentido de conseguirmos fazer boa música no futuro, não é? Sim. E provavelmente vamos continuar a fazer. Temos muitas coisas que já gravamos, que já tivemos a oportunidade de trabalhar juntos e não lançamos, mesmo por causa da pressão do próprio mercado. E temos que conhecer, o mercado moçambicano mudou muito. Exato. As redes sociais vieram trazer, trouxeram um pouco mais de entretenimento que a própria música em si. No sentido de, é mais fácil tu teres 5, 10 minutos ou uma hora de estúdio para fazer um hit, e depois levares ao mercado e criares um boom por aquele hit, por aquilo que a rede social te traz. Sim. E não por aquilo que tu criaste. Uhum. Então, o que nós estamos a tentar fazer e provavelmente precisamos de ter mais tempo para fazer é nos dedicarmos a criar melhor, para depois levar para essas plataformas. O que eu queria saber, chegou, a informação chegou e muito bem. Já sei pelo menos que estão a trabalhar arduamente para trazer alguma coisa e regressarão em dupla ainda. Então, esta é uma das melhores notícias que eu podia ter ouvido aqui no programa de memória. Não, já está comprometido, já está gravado. Não é para tão já. Já está gravado, já está gravado. O meu público é super fiel e acredito que já vão chover mensagens no teu Insta a perguntar: ei, senhor, você declarou-se lá no Call Fonds Channel já passam talvez 5, 6. Isso acontece muito. Eu recebo mensagens de artistas dizendo: epa, bro, aquilo que eu disse no teu canal está a surtir efeito. Eu não sabia que teu canal tinha tanto alcance assim para receber chamadas de pessoas que eu nunca tinha esperado. Né? Então é isso. Dizem que o melhor jogador é aquele que está no banco. Estando, entre aspas, no banco atualmente, IWAN, qual é a avaliação geral que tu fazes, não só das artes, mas concretamente do hip hop? Achas que estamos a criar preguiçosos? Falou agora do boom das redes sociais. Eu posso aparecer agora a cantar, por exemplo, qualquer que seja o estilo musical, e se eu invisto nas redes sociais, obviamente terei o retorno que eu quero. Sim, porque as redes sociais fazem isso. No vosso tempo não era assim. Exato. Não era assim. Quem conhecesse de facto o IWAN ou a New Nine
era quem gostava de hip hop. Então qual é a avaliação que fazes? Estamos a criar preguiçosos, estamos num bom caminho. Qual é a avaliação que fazes também do público consumidor? Yeah. Somos exigentes ou nem por isso? Nem por isso. Ok, boa pergunta. Interessante. Eu acho que, vendo de fora, o aspecto cultural melhorou bastante. Se formos a ver, nós temos artistas agora que têm capacidade de sobreviver de música. Mr. Ball, um exemplo. Né? Se formos para o hip hop também, podemos ver alguns outros. O que eu tenho analisado e confesso que não sou expert nisso, e se calhar é uma das coisas que faz não sermos muito rápidos em querer aparecer e querer a nossa música, é que a estrutura da cultura musical, sobretudo no hip-hop, mudou-se para o entretenimento mais do que a parte criativa. Né? Nós há muito tempo ficávamos 2, 3 horas, ficávamos uma noite, um fim de semana inteiro no estúdio para criar, desde produção, desde o que eu vou dizer, desde as punchlines, e tínhamos uma estrutura de people que dizia que não, isto não está certo, tens que escrever assim, e davam-te mais insight naquilo que tu devias escrever. Exato, exato. Então, naquela altura, como te explicaste, estávamos mais apegados em fazer a boa música, garantir que a gente traga bom produto. Não digo que não é o que está a acontecer agora, é o que está a acontecer agora. Exato. Só que o que eu expliquei, a componente de entretenimento veio a ter mais impacto. Onde as pessoas, é normal hoje tu veres um artista que diz que oh, se eu ganhar 100 mil likes eu lanço uma música. Ele ganha 200 mil likes, as pessoas querem ouvir a música. Sim, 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 sim. Mas provavelmente aquela música não tem a mesma qualidade em termos de música como tal, uhum, em relação àquilo que ele criou. Exato. Eu acho que é uma das coisas que eu tenho visto bastante, e confesso que eu disse, não sou expert nisso, não entendo nada de promo, não entendo nada de publicidade, de fazer a imagem do artista, uhum, eu sou meramente um rapper. Exato, em que tu dás-me um beat, uma instrumental, eu vou criar a estrutura musical, vou cantar, vou dizer aquilo que eu preciso escrever. Sim. E vou entregar às pessoas para o fazer. Atualmente o hip-hop tem sido assim, e um exemplo claro disso é que o que acaba acontecendo é que as pessoas da noite para o dia podem decidir querer fazer, mas o que devia acontecer é que deviam estudar mais, conhecer mais a, sim, cultura, conhecer mais como é que funciona, em que aspectos em que tem que estar a fazer um delivery para não cometerem erros. O nosso mercado é muito fresco, o mercado do hip-hop no geral, né? Moçambique é muito fresco, ainda há muito espaço para desenvolvimento, ainda há muito espaço para crescermos e também poder viver sobre isto. As pessoas têm que dar o seu devido valor e acrescentar o valor naquilo que é a música que estão a fazer, mais do que aquilo que o entretenimento dá, né? O entretenimento, exato, exato, pode compreendido. Aiwan, voltando para aquilo que é o tema ou o nome do nosso programa, Memórias da Fama, quais são as maiores recordações que tu guardas dos tempos da fama ativa? Não deixou de ser famoso, continua famoso, mas quais são as principais recordações que tu guardas? Se são os palcos, se são as noites perdidas no estúdio, se são os fãs que paravam no trânsito, quais são as recordações que Aiwan guarda da fama? Confesso, fama como tal teria ser abusar demais, acho que não é isso, mas contribuímos bastante para o hip-hop no geral. Exato. Sempre! Yeah. DJ no club, yeah. No 9FM, ponho a tocar. Oh. Isto é para TV, rádio vai bombar. The streets para streets, é o hip-hop online. Like this. Quero vossas mãos no ar, todo people a suar. DJ ponho a arrebentar songs like this. Com o disc joking, fazendo o peeps rolling. De disco para disco, ali eu busy na chick online. Yeah. I wanna the best on my back. Trago 9 double blacks no meu chest online. DJ estão a tocar a minha song all night. Use little headphones, see me like a first time. Yeah. Papo do club on your 9, gajo só entro com charme. Nego mulato ou white, todos estão convidados. Chicks, DJs estão lá. Encontro-me no club porque venho para dançar. Like this. Memórias são muitas. Podemos perder um dia aqui a conversar sobre isso. Sim. Memórias são muitas. Uma das coisas que me marcou bastante foi quando eu estava a fazer o Illusion, a mixtape, em que o Bertil, que era meu amigo de infância,
e ele também foi o manager do projeto, ele que pôs-me mesmo ativamente no projeto. Eu disse, não, vamos fazer isso, vamos criar um sound diferente, vamos lá criar um sound nosso. E nós ficámos cerca de 2 dias, um fim de semana, sábado e domingo, no estúdio, só a criar skits do álbum, só a criar. Tínhamos, por exemplo, 20 beats, eu pegava os 20 beats, escrevia 16 versos para cada beat. Depois deixava a música como está e decidia como é que nós íamos fazer a música. Quem que entrava no beat, quem entrava no coro, quem que fazia parte do áudio, se precisa mudar a instrumental, tinha que ligar para o producer, virou tudo de mudar a instrumental. É algo que eu sinto saudade, porque dedicava-me ao projeto e eu sinto que aquele é um projeto meu. E teve o impacto que teve no mercado exatamente por ser algo que eu criei. E não foi algo espontâneo, foi algo que foi desenhado, foi estruturado. Né? Eu acho que é uma das maiores memórias que eu tive no mundo hip-hop. Claro que eu já tive oportunidades de pisar grandes palcos, tive oportunidade de estar com grandes artistas, já colaborei com muitos artistas, muitas coisas que até não chegaram a sair por causa do meu ego em querer ser perfeccionista. Mas o Illusion foi um projeto que eu acho que é um imprint que nós lançamos e até hoje pode ter um impacto em cada uma das pessoas que já ouviram, mesmo naquele tempo, se voltarem a ouvir agora. Provavelmente alguém que assiste essa entrevista, que já escutou Illusion, volta a escutar Illusion, que vai ter memórias daquilo. Porque o som que nós criámos era timeless. A ideia do projeto era criar músicas que hoje eu podia escutar com a mesma intensidade que quando eu lancei. Exato. E reflete a vida de cada um de nós. Sim, sim, sim. E estive com Dylan na primeira edição e ele disse que não está atualmente a trabalhar ativamente, mas está aberto para colaborações. Como é que tem? Será que é a mesma coisa que acontece ao Iwan? Tem disponibilidade para fazer uma colaboração? É assim, eu tenho recebido constantemente colaborações e pedidos, mas para mim o mais importante agora, e acho que também acredito que é o que está a acontecer com todos os rappers da nossa geração, não falo de geração porque nós somos de 1900, mas daquele período, né? O featuring tem que fazer sentido. Tem que haver um connection na song, tem que haver tem que ser orgânico, não é? Não é só a questão comercial. Não é só a questão comercial, exatamente. O que acontece muitas das vezes, e voltando àquela história da social media, do entretenimento que cria, é que, olha, um artista está a bater, ok, eu vou colaborar com ele. Exato. Provavelmente se eu voltasse a fazer, se eu voltasse a fazer uma tape, e eu não colaboraria diretamente com pessoas que estão ativamente no mercado, mas aqueles que fazem sentido a trabalhar com eles. E para isso é preciso, primeiro, que seja algo orgânico. Exato, né? Exato. Seja algo que nós definimos como é que queremos fazer, seja estruturado. E eu particularmente estou, não digo que aliás, é um privilégio sim, mas estou numa fase em que para mim uma colaboração tem que fazer sentido. Exato. Mais do que só ser porque é um star ou que é raising. Nice. Então, seguidores do Iwan, possíveis rappers que queiram alguma colaboração, ficaram aqui os critérios. Não é só a parte comercial que conta, mas também aquela conexão. Até porque a tua imagem é que vale mais no meio disto tudo. Iwan, uma das cenas que eu vi a Maningo, o Illusion, quando ainda frequentava o meu curso de jornalismo, por acaso sou formado em jornalismo, nice, técnico médio. Nice. Illusion, infelizmente, não é licenciatura, mas foram 3 anos bem duros a formar-me. Eu ouvia, tipo, da Guerra Popular até Shopping 24. Yeah. Estás a ver? A ouvir Illusion. E uma das cenas que chamava-me a atenção na tua obra é a tua dicção. É uma pergunta que eu sempre quis perguntar, que sempre quis colocar, desculpa. Iwan, qual é o segredo de tu conseguires dizer, tipo, eu quando ouço a tua música percebo absolutamente tudo que tu dizes. Eu não quero atenção, só quero ser rapper. Good rhyme, mensagem dope, flow backwards. Não é talento que faz-me ser legend forever. Também dedicação,
aplicação, repetição, fez errar e não esquecer que eu posso ficar certo. Tudo o que eu espero é poder chegar lá. A vida deu oportunidade de ensinar a quem ensinou a ensinar todos juntos como se faz até lá. E tu como vais? Não perca os teus sinais que vão é te guiar, alcançar as tuas metas. Se olhares para tuas falhas, a profissão que encontrarás serão todas elas que te levaram ao sucesso. Dê um abraço, tropeço, aperta a mão ou vexame, porque depois do V é vão te chamar é de charme. E o V é o valor extra que dás ao CH e colocaste o R para contrariar o errar. Então luta, luta por tudo aquilo que queres. Não deixas pedrinhas darem o cabo do teu pé. Disputa as tuas tarefas, dá-me as tarefas, as próprias tarefas que vão levar-te ao além. Não perca a chance de encontrar uma saída. Tira o plano da boca para as mãos e concretiza. O resultado vai chamar de experiência. O conceito disso tudo é chamado de vida. Na vida sim. Nenhuma palavra, se eu fosse tipo, se eu trabalhasse num blog ou website de tipo escrever letras, ouvir escrever letras, eu não sofreria em nenhum momento a ouvir aquilo que tu dizes. Qual é o segredo de uma boa comunicação, de uma boa dicção, da colocação das tuas palavras, do delivery que tu tens? É leitura? É algum truque que tu fazes antes de dormires ou acordares? Se já pensaste algum dia em fazer um programa de rádio, por exemplo, se eu não estiver enganado, quem realmente tiver um ouvido apurado vai concordar com o que eu estou a dizer. Então, qual é o segredo, Aywan? Não, na verdade, assim, eu cresci no hip-hop, em geral. A minha família gostava de música, curtia música. Uhum. Eu cresci numa família, a minha irmã até chegou a cantar gospel. Os meus vizinhos eram artistas, faziam shows ao vivo. Então, eu cresci numa harmonia musical. E com isso, ganhei a possibilidade de poder distinguir sons. Sim. E poder distinguir sound relativamente àquilo que tu dizes. E também tive a sorte de crescer numa era em que o hip-hop não era autotune, vocoder ou a melodia era aquilo que tu dizes. Exato. Eu estava do Brother, Night Thunder. O meu AKA vem daquele nome, Night Thunder, era I Wonder, depois transformei ele em I Wonder. Sim. Então, escutava muito esses tipos de música e era uma coisa que eu tenho um amigo que também partilhava a mesma opinião comigo e ele sempre dizia, quando nós estávamos a iniciar na altura, o Carlitos, que a melhor coisa que tens que fazer no delivery é saber o que dizes, aquilo que as pessoas querem ouvir. Exato. Então, não sei se já ouviste o álbum de Sam the Kid, praticamente. Não. Sam the Kid, aquele álbum é de 2004. Uhum. E é um dos melhores álbuns de hip-hop em português para mim. Até eu escuto. E puxei um bocadinho aquele delivery que o artista tem quando ele é claro. Quando tu és claro, não há dúvidas que és um rapper. Imbatível, mesmo nos battles, mesmo nos freestyles, que foi aquilo, as coisas que nós crescemos com ela. Nós crescemos a fazer freestyles no Kitabo, a atuar no clube de empresários, aqueles shows todos que fazia-se na altura. Então, existia aquela necessidade de tu teres sound, de seres ouvido. Uhum. Então, eu sempre quis puxar por essa área, para além do flow, que também foi algo que desenvolvi com o tempo. Eu sempre quis puxar a oportunidade de poder ouvir aquilo que eu estou a dizer, ser claro nas palavras que eu falo. Good. Aywan, muito obrigado pela entrevista. Deixar claro ao meu público, aos telespectadores do Calfones Channel, que uma das maiores coisas que eu descobri ou que eu sinto quando faço Memórias da Fama é que, para além de matar as saudades do meu público, né, com relação ao artista, acabo trazendo aquela nostalgia que eu sentia quando via as vossas músicas. O Dylan também a mesma coisa, as tuas músicas, as do Crystal e a de muitos artistas que ainda vão fazer parte do Memórias da Fama. E quero agradecer imenso, irmão, pela tua disponibilidade mais uma vez, não me canso de agradecer. E se tiver alguma coisa que eu não tenha perguntado, quero acrescentar ao público, as câmaras são tuas. A entrevista foi interessante e continuem com o programa. Nós vamos estar sempre a ajudar o pessoal que estiver interessado em primeiro conhecer a cultura, que é muito importante, e também criar este arquivo, que amanhã vai ajudar muitas outras pessoas que querem desenvolver nesta área. Exato, exato. É um prazer, gostei imenso. O prazer foi todo nosso.
Então, pessoal, assim fizemos mais uma edição do Memórias da Fama aqui no Calfones Channel, o melhor programa de entrevistas, o melhor canal que passa entrevistas aqui em Moçambique. Muito obrigado pela vossa audiência. Partilhem, subscrevam-se, comentem e falem nos chapas, nos táxis sobre o nosso programa, porque nós agradeceremos imenso. O vosso feedback é que nos faz crescer, é que nos fará crescer. O vosso feedback é que fará com que mais marcas se associem a nós. Por acaso agora não temos nenhuma marca a anunciar, mas gostávamos imenso que tivéssemos marcas de roupas, que tivéssemos marcas de diversos tipos a anunciarem aqui no nosso canal para que possamos assim crescer. Muito obrigado pela audiência. Iwan, estamos juntos, muito obrigado, irmão. E até a próxima. E desculpa, antes de fecharmos, deixa o nome das redes sociais para que possam te seguir, o teu Facebook, o teu Instagram e Twitter, se tiver, só para poder ter uma interação melhor com o teu Twitter, público. Twitter é o que mais consigo ter, porque lá se conversa, não só fotos. Então, Twitter é o best. I_1_9 é o meu Twitter. Exato. Muito obrigado. Eu sou o Cal Fontes, o jovem que merece uma estátua no bairro de Machaquende. Muito obrigado. Até a próxima.